vídeo aqui no canal. Nesse vlog eu vim compartilhar com vocês um pouco de como vai ser o meu final de semana. Hoje é dia 1º de junho, né? Um novo mês por aqui. As imagens que vocês viram a recém daquelas comidas do brigadeiro com a panqueca e o hambúrguer eram de quinta-feira do feriado, né? Foi muito bom passar o dia com a família, a gente comeu um monte de comida gostosa. Mas eu acabei não gravando o dia em si, né, pra colocar nesse vlog só comida, então eu queria deixar registrado. Aquilo foi quinta e hoje é sábado, então um novo mês por aqui. Tô muito feliz porque tá um dia de sol, tá um dia muito bonito. As últimas semanas choveu bastante, tava bem nublado aqui e dá uma desanimada um tempo desse jeito, mas agora com esse sol, tô até animada pra arrumar meu quarto, fazer um monte de coisa hoje. Então é isso que eu vou mostrar pra vocês nesse vlog de sábado e de domingo. Então agora são umas 10 horas da manhã, acordei faz pouco, vou agora fazer o meu devocional. E vou mostrando pra vocês nesse vídeo como vai ser os próximos dias. Vamos lá! Organizando algumas coisas para esse novo mês. A primeira coisa que eu fiz, que eu faço no comecinho de cada mês, é tirar o calendário antigo e colocar o novo para junho. Aqui, ó, já escrevi o nome do mês, já escrevi as datas, tudo bonitinho aqui, dá uma motivação ver, sabe, esse calendário em branco para ser preenchido com tudo que eu vou fazer, muito bom. E outra coisa é que eu tô escolhendo as fotos e escrevendo sobre o mês que passou. É algo que eu comecei a fazer esse ano e que tá sendo muito bom. É muito bom olhar pra trás também, tipo, eu tava aqui mexendo no meu caderno que eu faço isso, e ver o que aconteceu de janeiro até aqui. É bom demais você ter essa gratidão, você ter essas memórias, né? E como eu faço? Compartilhando aqui um pouco com vocês. Em primeiro lugar, eu vou na minha galeria, né? Na verdade, durante o mês eu vou anotando num bloco de notas do celular as coisas boas que vão acontecendo. E também no final do mês eu vou na minha galeria e seleciono algumas fotos desses momentos que eu escrevi, né? Enfim, e faço uma listinha, tipo, com data e o que aconteceu. E eu vou passar pra esse caderno aqui, que eu gosto muito desse caderno, peraí. Esse caderninho aqui, ó, super fofo, desses ursinhos. E basicamente eu boto o mês, né, o nome, e dando de exemplo o mês passado, e vou escrevendo o que aconteceu no mês. Eu também escrevo os livros que eu li, os doramas que eu assisti, eu imprimo, né, tipo em papel desenho, papel de adesivo, assim, tô fazendo uns testes pra ver qual papel é melhor. Eu imprimo as fotos e colo, escrevo um pouquinho sobre como foi aquele dia, o que eu gostei sobre aquele dia, E isso também me ajuda a criar o roteiro pra gratidão do mês, né? Até se você ainda não assistiu, vou deixar aqui em cima, que já vai ter saído a gratidão de maio, pra você saberem o que eu tô tanto falando sobre esse mês, né? E, enfim, é muito especial fazer isso, você ter essa nostalgia, essa gratidão pelo passado, lembrar das coisas boas que aconteceram, e também, tipo, em relação ao mês anterior, foi ontem que acabou, mas ir na galeria de novo, ver as fotos, escrever, é algo muito bom. Sério, eu recomendo demais que vocês façam isso. Pode ser em qualquer caderno que vocês têm, num bloco de notas, escrevam sobre as coisas que vocês são gratos por aquele mês. E se você também gostar disso, de colagem, de escrita, né? Pega então um caderno, cola umas fotos, cola um ingresso do cinema, enfim. Fica de dica aí pra vocês e compartilhando sobre o que eu faço também no comecinho de cada mês, que é muito especial e eu gosto muito. Então, eu já escrevi, né, sobre o que eu quero lembrar sobre o mês de maio. Agora eu vou passar escrito pro meu caderninho e vou arrumar o arquivo pra... Hoje é sábado, né? Então não vai dar hoje, queria que fosse hoje. Mas eu vou arrumar o arquivo pra na segunda-feira eu ir lá na gráfica pra imprimir as fotinhas pra colar no caderno. Thank you.
sensações, como vocês viram, né? Eu fui passear, voltei para casa, acabei de gravar o vídeo da gratidão do mês, da gratidão de maio, né? Ficou muito legal. Vou deixar aqui em cima caso você não tenha assistido ainda. E agora eu tenho um encontro com algumas amigas minhas da igreja, que a gente tá tendo um clube do livro, né, para conversar. Então, daqui uns 10 minutinhos vai começar e vou organizar as coisas por aqui para fazer a ligação. 8h30 por aqui. Infelizmente, no meio da chamada com as minhas amigas, né, eu já tinha colocado meu celular a carregar, que tava com pouca bateria, mas ele simplesmente se recusou a carregar. Descarregou do nada no meio da chamada, mas enfim, o que a gente pôde conversar foi muito bom. A gente vai marcar de novo pra concluir a conversa, né? Mas agora 8h30, já comentei, eu jantei, depois eu jantei, e agora eu estava aqui editando um vídeo que eu acabei de programar pro canal, que é a gratidão do mês de maio. É um vídeo bem especial, aconteceram muitas coisas boas no mês passado e foi muito legal gravar esse vídeo, editar. E tô feliz que vai dar tudo certo pra postar ele amanhã já, domingo, dia 2 de junho. Já ter a gratidão do mês passado prontinha no canal para as pessoas assistirem. Oi, domingo por aqui, já são 2 horas da tarde, um novo dia, né? E aproveitar esse dia lindo de sol para fazer o que eu precisava fazer faz um tempo, que é limpar minha estante. Eu tirei ela da parede, né, para ver se não tinha mofo, enfim, tem um pouquinho só que a gente vai limpar. E eu vou tirar todos os livros, folhear eles, fazer aquela limpeza, né, mais profunda, assim, para cuidar dos livros. E é isso aí, vamos lá. Esse vlog que eu esqueci de finalizar no domingo, né, mas basicamente o que eu fiz no meu dia foi, como vocês viram, arrumar a estante, me preparar pra semana, enfim. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog do meu final de semana. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreva no canal caso não seja inscrito. E nós nos vemos em um próximo vídeo, em um próximo vlog aqui no canal. Deus abençoe e tchau!